gosto de começar quando tá assim. Eu solicito a todos que tomem seus assentos para que possamos iniciar a sessão. Boa tarde, senhoras e senhores. Havendo um número legal, iniciamos sob a proteção de Deus a 50ª sessão ordinária do terceiro ano legislativo da 18ª legislatura. Submeto à discussão a ata da sessão anterior. Não havendo retificações, a declaro aprovada. Convido o vereador José Osório de Ávila para que faça a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Salmo 88, versículo de 1 a 3. Senhor da minha salvação, diante de ti tenho clamado de dia e de noite. Cheguei a minha oração perante a tua face. Inclina os teus ouvidos ao meu clamor, porque a minha alma está cheia de angústia e a minha vida se aproxima-se da sepultura. Obrigada, vereador. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do expediente, bem como das contas deste poder relativas ao período de janeiro a julho de 2015. Reunião ordinária do dia 13 de agosto de 2015. Mensagens recebidas do Executivo. Mensagem número 89-2015, encaminha projeto de lei número 120-2015, que implanta o Conselho Escolar nas unidades escolares de ensino fundamental e de educação infantil na rede municipal de ensino de Jaraguá do Sul. Mensagem número 90, encaminha projeto de lei número 123-2015, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento vigente. Ofício recebido do Executivo, ofício número 34-2015, solicita a substituição de páginas relativas às mensagens números 80, 82, 83, 85 e 87-2015. Ofícios enviados, ofício número 116-2015, para Dietri Jansen, encaminha indicações, número 117-2015, para Dietri Jansen, encaminha projetos de lei aprovados. Matérias do Legislativo. Projeto de Lei Ordinária número 121-2015, de autoria do vereador João Alércio Fiamoncini, denomina via pública. Projeto de Lei Ordinária número 122-2015, de autoria do vereador Jefferson Luiz de Oliveira. Reconhece utilidade pública à Sociedade Recreativa e Desportiva 25 de julho. Projeto de Resolução número 21-2015, de autoria da mesa diretora, autoriza assessor parlamentar a participar do curso. Indicações do vereador Eugênio José Jurasek, número 353-2015, providenciar a implantação de mais horários de ônibus com destino e saída do bairro Chico de Paulo. Indicação número 354-2015, providenciar a inclusão
da passagem de ônibus de transporte público na rua 1361, no loteamento Guilherme Menegotti, bairro Chico de Paulo. Indicação do vereador João Alessio Fiamuncini, indicação número 357-2015, viabilizar obras de pavimentação asfáltica da rua Valdemar Rau, no trecho remanescente a partir da rua Expedicionária Vino Rache, bairro Rau. Do vereador Josimar dos Santos de Lima, indicação número 352-2015, estudos para a implantação de uma lombada física em frente à Escola Municipal de Ensino Fundamental Ricciere Marcato, localizada na rua Richard Virgutz, 177, bairro Rio Cerro I. Indicação da vereadora Natália Lúcia Petri, número 355-2015, viabilizar a construção de uma faixa elevada de pedestres na rua José Martins, no bairro 3 Rio do Norte, em frente ao posto de saúde. Indicação da vereadora Natália Lúcia Petri, número 356-2015, providenciar melhorias nas placas de indicação, trocas das placas deterioradas dos logradouros no bairro Ilha da Figueira. Pedido de informação do vereador Jefferson Luiz de Oliveira, número 2/2015, solicita que sejam encaminhadas as seguintes informações sobre o SAMAI. Cópia dos contratos com o processo de licitação das empresas terceirizadas que realizam e que estão realizando as obras do esgoto sanitário de Jaraguá do Sul nos anos de 2013, 2014 e 2015. Prestação de contas da Câmara Municipal de Jaraguá do Sul, do período de janeiro de 2015 a julho de 2015. Orçamento da Câmara para o exercício. Orçamento inicial da Câmara para o exercício, R$14.500.000. Orçamento da Câmara repassado ao Executivo, R$1.400.000. Orçamento atualizado para o exercício, R$13.100.000. Recursos recebidos e devolvidos. Recursos financeiros recebidos da Prefeitura no período, R$8.500.000. Recursos financeiros devolvidos para a Prefeitura no período, nenhum. Despesas. Folha de pagamento. Empenhadas, R$3.057.096,61. Liquidadas, R$3.057.096,61. Encargos patronais sobre a folha de pagamento, R$520.753,20 foram empenhados e liquidados, R$520.753,20 liquidados. Serviços diversos, empenhados R$1.576.816,06, liquidados R$657.707,90. Material de consumo, empenhado R$107.699,25 e liquidados R$69.391,90. Diárias concedidas, empenhadas R$22.004, liquidadas R$22.004. Contribuições à entidade e obrigações tributárias, empenhadas R$21.635,96, liquidados R$21.635,96. Aquisição de imóveis, equipamentos, veículos e sistemas, empenhados R$15.391, liquidados R$15.391. Valor total de despesas empenhadas, R$5.321.396,08, liquidados R$4.363.980,57. Relatório proposto pelo senhor Rogério Nivaldo Winter, diretor financeiro desta casa. Obrigada, senhor secretário. Agradecemos aos munícipes que aqui prestigiam nossos trabalhos, bem como aqueles que nos assistem pela TV e internet. Agradecemos em especial aos profissionais da imprensa e a presença do Dr. Vicente Caropreso,
que atendendo o nosso convite está acompanhando essa sessão e depois fará uso da palavra. Obrigada, doutor Vicente, nosso deputado estadual. Está aberta a ordem do dia. Vereador José Osório de Ávila. Senhora Presidente, senhores vereadores, munícipe que nós acompanha nessa sessão, quero cumprimentar e registrar nessa tarde a presença do deputado Vicente Faro Preso, juntamente com seus assessores, também o ex-prefeito de Guaramense, o Diego Peixe, que compartilha nessa tarde de hoje. Muito obrigado a todos. Senhora Presidente, solicito a inclusão na ordem do dia do projeto de resolução 21 de 2015. Defiro o vosso pedido, nobre vereador. Muito obrigado pela gentileza. Ok. Continua aberta a ordem do dia. Vereador Jefferson de Oliveira. Senhor Presidente, senhores vereadores, os munícipes que nos acompanham, registrar a presença do deputado Vicente Caro Preso, seu Peixe, né, amigo, e também os assessores aqui presentes. Queria registrar também que há pouco a gente teve reunido com o grupo do PSD, na SDR, na qual recebemos o deputado Jean Kuhlmann, por uma reunião de rotina, né, do partido, algumas tratativas, e também solicitamos junto com o secretário regional as melhorias, né, que se trabalhe forte, né, na Câmara dos Deputados para as melhorias das rodovias aqui que ligam Jaraguá, Massaranduba, a Serra de Pomerode, né, a gente sabe que está difícil o acesso, cheio de buraco, e que se trate o mais rápido possível, né, essas situações que vêm atrapalhando muitos motoristas que trafegam naquele local. Então, deixar registrado aqui esse momento, né, uma reunião importante, que foi discutido muitas coisas do partido. Obrigado. Continua aberta a ordem do dia. Vereador Josimar de Lima. Senhor Presidente, senhores vereadores, comunidade aqui presente, eu gostaria com satisfação comunicar que no dia 27 de agosto eu vou estar em São Paulo na comemoração dos 70 anos do PSDC. E para mim vai ser realmente uma satisfação, porque segundo a votação na nossa última convenção, eu fui eleito como presidente da região sul e sudeste do nosso país, representando o PSDC. Eu fico feliz em estar evoluindo dentro do PSDC, porque me lembro ainda quando recebi o convite e fui nomeado presidente municipal em 2010. Em 2012, em votação unânime no PSDC, eu fui eleito vice-presidente pelos nossos companheiros de Santa Catarina. E 2014, dois anos depois, fui também eleito e empossado como presidente estadual do PSDC. Não me recordo nenhum outro político que tenha assumido a presidência estadual de um partido em Jaraguá do Sul. Se teve, eu gostaria de saber. Estadual? Doutor Vicente. Doutor Vicente, então, coisas que a gente não sabia. Mas é uma satisfação poder assumir um partido, presidente estadual de um partido, e agora fazer parte de um cargo tão importante a nível nacional. O PSDC é um partido que cresceu muito no Brasil todo, e vamos trabalhar para que cresça também em Santa Catarina. Eu vou até fazer um comunicado, presidente, eu até conversei com a Beth hoje, mas vou fazer um comunicado para a presidência, que no dia 27 nós estamos já com passagem aérea comprada, porque nós consultamos e vimos que nessa data não tem nenhum evento que possa alterar para mais tarde a sessão.
Então, que se porventura houver algum pedido, que possa fazer uma outra data para que não interfira no nosso evento, para que nós não possamos perder a sessão nesse dia. Era esse meu comunicado. Muito obrigado, presidente. Continua aberta a ordem do dia. Informo que as matérias constantes da ordem do dia, analisadas pelas comissões permanentes, receberam pareceres favoráveis. Solicito aos senhores vereadores que registrem suas presenças. Temos em discussão e votação as seguintes matérias. Temos em votação única o projeto de resolução número 21 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de resolução número 21 de 2015, votação única, autora mesa diretora, autoriza assessor parlamentar a participar de curso. Está em discussão o projeto. Em votação. Deu por aprovado o projeto de resolução número 21 por 10 votos favoráveis. Temos em segunda votação o projeto de lei número 106 de 2015. Solicito ao secretário que faça a leitura. Projeto de lei número 106 de 2015, segunda votação. Autor executivo autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento vigente, aprovado pela lei municipal número 6.977 de 2014, de 11 de dezembro de 2014, e alterações posteriores e da outras providências. São R$ 60.177, visando a manutenção das atividades administrativas da Fundação Municipal de Esporte e Turismo, com o propósito de atender às suas relevantes finalidades desportivas e de lazer. Está em discussão o projeto. Em votação. Deu por aprovado o projeto de número 106 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em primeira votação o projeto de lei complementar número 7 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei complementar número 7 de 2015, primeira votação, autor executivo. Acresce dispositivos à lei complementar municipal número 101 de 2010, de 6 de outubro de 2010, alterada pelas leis complementares municipais número 118 de 2012, de 24 de fevereiro de 2012, 121 de 2012, de 23 de março de 2012 e 127 de 2012, de 25 de junho de 2012, que dispõe sobre a estrutura administrativa do Poder Executivo Municipal de Jaraguá do Sul e da outras providências. Está em discussão o projeto. Em votação. Deu por aprovado o projeto de número 7 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em primeira votação o projeto de lei número 97 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei número 97 de 2015, primeira votação, autor vereador Jair Pedri, denomina via pública rua 1321, Alfredo Bittgen. Está em discussão o projeto. Em votação.
Dou por aprovado o projeto número 97 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em primeira votação o projeto número 99 de 2015. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura. Projeto de lei número 99/2015, primeira votação. Autora Marildo Sati e Pedro Anacleto Garcia. Denomina via pública Rua 1359, Belarmino Garcia. Está em discussão o projeto. Vereador Pedro Garcia. Senhora Presidente, senhores vereadores, comunidade que nos assiste. Senhora Presidente, eu pediria para falar sobre esse projeto na sessão itinerante, ela de Nereu Ramos, já que esse projeto meu do vereador Maria do Sarte, ele é sobre o Belarmino Garcia, ele já foi vereador aqui nesta casa, e também é uma pessoa muito importante no bairro de Nereu Ramos, e como nós vamos ter a sessão itinerante lá no bairro, a gente pede o voto favorável e na segunda votação nós explicamos que até com a presença de familiares e parentes e também comunidade de Nereu Ramos presente. Obrigado. Continua em discussão o projeto. Em votação. Por aprovado o projeto de número 99 de 2015 por 10 votos favoráveis. Temos em discussão em votação conjunta as seguintes indicações. Indicação número 323/2015, referente à pavimentação asfáltica, vereador João Alessio Fiamoncini. Indicação número 325/2015, referente semáforo, vereador João Alessio Fiamoncini. Indicação número 326/2015, referente melhoria em área de lazer, vereador João Alessio Fiamoncini. Indicação número 327/2015, referente calçada, vereador João Alessio Fiamoncini. Indicação número 337/2015, referente redutor de velocidade, vereador Arlindo Rincos. Indicação número 341/2015, referente redutor de velocidade, vereador Jair Pedre. Indicação número 344/2015, referente pavimentação asfáltica, vereador João Alessio Fiamoncini. Indicação número 345/2015, referente implantação de canteiros, vereador João Alessio Fiamoncini. Indicação número 346/2015, referente faixa de pedestres, vereador Josimar dos Santos de Lima. Indicação número 347/2015, referente pintura de faixas de pedestres, vereador Josimar dos Santos de Lima. Indicação número 348/2015, referente transporte coletivo, vereador Ademar Braz Winter. Indicação número 349/2015, referente trânsito, vereador Josimar dos Santos de Lima. Indicação número 350/2015, referente faixa de pedestres elevada, vereador Jair Pedre. Indicação número 350/2015, referente faixa de pedestres, vereador Jair Pedre. Estão em discussão as indicações. Em votação. Vereador Jefferson. Dou por aprovadas as indicações por 10 votos favoráveis. Convido para fazer parte da mesa diretora o excelentíssimo senhor Dr. Vicente Augusto Caro Preso, deputado estadual, o qual irá discorrer sobre perspectivas e projetos para a nossa região. Queremos antecipadamente agradecer ao Dr. Vicente e aos vereadores que aprovaram o requerimento para que o nosso deputado possa estar conosco nessa tarde. O senhor pode falar da mesa ou da tribuna, como o senhor preferir, doutor. O senhor é bem familiar com esta casa, né? Sim.
doutor Vicente, que já foi vereador. Bom, inicialmente, meu boa tarde a todos, senhora presidente, senhores participantes da mesa de diretor e a cada um dos senhores vereadores, dizer para cada um de vocês que para mim é um orgulho, motivo de orgulho, e de estar aqui para debater alguns assuntos, porque política se debate, política se comenta, né? Eu queria saudar os funcionários da casa, aqui tem a Bete, a decana. Nós éramos em 96, presidente, em três assessores, né, Winter? Pedro Garcia também. O Pedro Garcia. E tinha alguém com um gravador de rolo para ficar gravando o Sidney, né? O Sidney, uma pessoa limpando e o Rui Lessman brigando com todo mundo. Eu queria saudar os presentes aqui, os assessores, os líderes partidários presentes, a Márcia, presidente do partido, a imprensa e os munícipes aí que estão, Diego Peixe, esse prefeito de Guaramirim. Bom, meus amigos, trabalho, vocês sabem que eu sempre gostei. Eu sou uma pessoa que gosta de desafios, né? Desde que eu vim para cá, para Jaraguá do Sul, em 84, faço parte dos hospitais, dei plantão muito tempo, sobreaviso muito tempo, fui diretor de hospital, também médico do antigo INAMPS, ou seja, do SUS até 2009, médico da Gerência Regional de Saúde, vereador, fui deputado federal, passaram-se 12 anos e fui eleito deputado estadual. Então, uma vida bastante junto com a comunidade, né? Movimento dos italianos, enfim, tudo isso me aproximou bastante da comunidade e tenho essa difícil missão de representá-los e fazer com que o Estado de Santa Catarina pelo menos seja recompensado, não sei se totalmente, mas em parte, pelo dinheiro que gasta com o meu mandato. Eu tenho dito que mandatos parlamentares custam muito. É caro, um vereador é caro, um deputado mais caro ainda. E a gente tem que se virar para realmente honrar a camisa e transformar aquele tempo, os 4 anos do mandato, em coisa boa para a sociedade, em preocupação, em briga, em luta, né? Eu faço parte da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Sou presidente dessa comissão, comissão nova de 2 anos. Sou vice-presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa e faço parte da Comissão de Proteção Civil. Sou membro apenas e também do Combate às Drogas, sou membro. Essa é do Ismael, do PSD, e a Proteção Civil é do Patrício Destro, do PSB, se não me engano. Uma agenda bastante grande, são 375 ofícios, indicações, projetos de lei, 6 pedidos de informação ao governo do Estado, uma moção e também uma proposta de emenda constitucional. Os trabalhos pela saúde, ali está muito pequenininho, mas um projeto aprovado que estabelece o Dia Estadual da Conscientização sobre Epilepsia. Tem muitas pessoas, quem sabe, que têm parentes com epilepsia. Às vezes a epilepsia é eventual na vida de uma pessoa, é uma vez aqui, outra depois de 5 anos ou 10 anos, ou às vezes uma vez na vida, mas tem gente que sofre muito com isso. E isso serviu para que nós estejamos diretamente ligados com o secretário de saúde para conseguir reativar o único centro de epilepsia que opera epilepsia e que trata epilepsia grave no Estado, com o João Paulo Plano Bing. Fizemos uma visita também ao Hospital Universitário e a coisa está indo. Acho que vai dar gol nessa. Então, valeu a pena esse projeto. Fizemos um Bom Dia Santa Catarina na RBS naquele dia, falamos com toda a grande imprensa, ou seja, estabelecemos um canal direto sobre o problema.
Este projeto que dispõe sobre a capacitação em primeiros socorros dos professores de educação física das escolas da rede estadual de ensino. Achei que pelo menos cada escola, ela deva ter alguém em referência. Ninguém vai substituir um médico ou um socorrista, mas um professor pelo menos, ele pode ser o referência para que esteja antenado em eventuais situações mais urgentes. Votei favoravelmente ao projeto que institui o Fundo Invest Saúde. Por que, que eu fiz isso? Porque foi uma votação dura, tem muita gente que queria espalhar esse investimento, que na realidade é um dinheiro emprestado do BNDES, que o governo pegou 80 milhões de reais para distribuir para os hospitais filantrópicos do estado de Santa Catarina para investimento. Então foi muito dura a votação, tem deputados que queriam outra destinação, e nós fomos vencedores, a pedido até do secretário de Saúde, João Paulo. A reunião do Babesc para solicitar financiamento juros zero para o Hospital e Maternidade de Jaraguá. O Hospital Jaraguá, hoje, para os senhores saberem, está com dificuldade de fechar a escala de plantão nesse final de semana. Está com dificuldade financeira o hospital. Nós estamos gestionando, até foi solicitação novamente do secretário de Saúde, João Paulo Kleinubin, que nós fomos junto no Badesc, e estamos tentando viabilizar um empréstimo para tirar o Hospital Jaraguá do cheque ouro, ou seja, de juros escorchantes bancários, que está pagando e inviabilizando, no valor de 13 a 14 milhões de reais. Então, assim, tudo que puder ser feito para isso é importante, porque são dívidas que não são de agora, mas que vêm se acumulando ao longo dos anos e com dificuldade de pagar. Reunião da sede do EMOSC para buscar ampliação do posto de coleta de sangue de Jaraguá do Sul. Até uma sugestão aqui do vereador Eugênio Juracek, que fez um pedido pessoal. Nós estivemos em contato com toda a direção e foi proposta um aumento, uma ampliação do horário e também a contratação de mais médicos responsáveis, porque o banco de sangue não pode funcionar sem médico, desde que o médico, é só com o médico lá que se pode fazer os processos, e tem contrato apenas de 4 horas. Cobrando ações do governo do estado em relação ao combate à dengue, tem cidades em que os cuidados básicos contra a dengue pifaram. Um deles foi Itajaí. Várias equipes de saúde não cumpriram com aquilo que tinham que fazer. Nós convocamos uma audiência pública e onde ficou bem evidente a falha, em parte da Secretaria de Saúde, mas muito mais da Secretaria Municipal de Saúde, com as equipes não sendo bem coordenadas e cobradas de coisas para revirar o pratinho, não deixar acumular água, não entrar, deixaram de entrar em casa, que não tinha ninguém em casa, era para voltar, esqueceram, e foi assim, e foi uma epidemia grande que aconteceu em Itajaí, um dos maiores PIBs do estado, se não for o maior. Trabalho também na PEC Saúde Mais 10. Nós temos uma frente parlamentar pela novo relacionamento financeiro com a União, um novo pacto federativo comandado pelo Fernando Coruja. Essa emenda que propõe 10% dos recursos brutos da União para a saúde foi de minha autoria. O que está acontecendo com isso? Nós queremos ampliar, não apenas Santa Catarina, mas como estabelece a Constituição Federal, que 14 dos 27 estados aprovem o mesmo texto e que a gente entre no Congresso Nacional com força para se constituir uma comissão especial para discutir. Deve estar com a senhora, presidente, e com os vereadores, uma proposta também de aumentar e mudar a Constituição Estadual de obrigação de 12% para 15% nos recursos estaduais de saúde. Já foi feito e já está. Tem mais de 100, nós precisamos 150, ótimo. Parabéns, vai ser uma grande conquista para muito dinheiro, 3% no orçamento do estado. Foram feitas várias solicitações com a presença de pessoas aqui de Jaraguá do Sul, ao secretário de saúde, ao próprio governador, 7 unidades básicas de saúde, eu não me lembro dos bairros agora.
cessão do imóvel do Estado onde funciona hoje a gerência de saúde, para que fique apenas com ali na Reinaldo Rau, onde fique apenas para o município. Aumento dos recursos para cirurgias de alta complexidade do Hospital Jaraguá, o PA pediátrico do Hospital Jaraguá, o credenciamento da cardiologia e apoio também para credenciamento da UTI adulto e a unidade de cuidados intermediários do Hospital Jaraguá. Para recursos, tudo isso aqui é complicação. Todas essas coisas que eu falei ainda há pouco também foram motivo da visita que fizemos, a audiência que tivemos a pedido dos gestores dos hospitais em Brasília com o ministro, do qual participou o prefeito, do qual participou o deputado federal Mauro Mariani e também o deputado federal Espiridião Amin, que foi o que solicitou aquela audiência, e também do prefeito e da secretária de saúde. Conseguimos agilizar algo que já estava previsto, mas como tem muita dificuldade, tudo é conseguido com muita dificuldade. Tem que ir de helicóptero lá com um grande empresário para conseguir tirar um milhão a mais para o Hospital São José e continuar a fazer as obras. Depois eu vou fazer um comentário. Faço agora. Eu participei de uma audiência pública em Joinville para saber como é que estava o sistema hospitalar da região de Joinville. É lógico, não nos engloba. É apenas a rede hospitalar estadual de Joinville, Joinville região, que atende o SUS. Senhora Presidente, Joinville recebe anualmente 168 milhões de reais para manutenção dos hospitais estaduais que lá tem. Eles não gastam nada. Estão previstos 88 milhões de reais para investimento nos hospitais de Joinville, estaduais, por ano. E para nós arrancar um milhãozinho para continuar a tocar, Jefferson, é duro. É duro. Essa desproporção entre cidades e regiões que têm hospitais estaduais, onde tudo é pago e tudo é custeado pelo erário público estadual, de um lado, e de outro, regiões em que a gente tem que fazer feijoada, tem que fazer rifa, a gente tem que sair atrás do prejuízo, colocar na conta de luz, e passar a mão no cheque, literalmente, se não fosse alguns empresários aqui, que investiram quase 85 milhões de reais nos últimos anos nos dois hospitais, o que seria? Essa viagem a Brasília com o ministro Chioro também, do qual participou o seu Vicente Donini, nós solicitamos um custeio da unidade de pronto atendimento, a UPA, que será construída, e melhorias na atenção básica de saúde, e também aquelas solicitações que foram feitas ao secretário estadual de saúde. Foi uma conversa muito interessante, foi a primeira vez que o Dr. Arthur Chioro, ele deverá conhecer a cidade pela vontade dos presentes lá, convidamos ele para estar aqui em Jaraguá do Sul, quem sabe no final de novembro, final de setembro, começo de outubro, para conhecer a realidade dos hospitais, para saber o diferencial que a comunidade de Jaraguá, como são administrados os hospitais, o tipo de participação comunitária, o envolvimento do voluntariado na manutenção dos hospitais. É isso que a gente quer mostrar para o ministro. É lógico pedir apoio. Uma autoridade dessa, como foi outrora o José Serra, é importante. Isso é uma coisa antiga. Quando eu era deputado federal, eu coloquei isso em vários locais aqui da região, que essa luta já é desde o ano 2000. Trabalhos para infraestrutura. Estou somando forças, na realidade, com todas as autoridades, porque tem muita gente, eu vou dizer que isso é meu, isso não é meu, isso é de todo mundo, isso é interesse de todo mundo, interesse da Câmara, de vereadores daqui, das outras cidades, de São Francisco, de Joinville, do Estado inteiro, de todos os deputados federais, do próprio governador. Eu estou empenhado, estou ligado, meio desanimado às vezes, pela situação financeira que o país, vocês podem olhar, é só ir até Joinville, vocês dão uma olhada como é que estão, como é que está o ritmo das obras aí. Está devagar. É um viaduto que não termina, o
o superintendente DMIT do Estado, nós convocamos, eu e o deputado Carlos Chiodini, com o qual eu mantenho um estreito relacionamento, nós falamos muito durante a semana sobre assuntos políticos, sobre assuntos administrativos, sobre estratégias para conseguir recursos para Jaraguá do Sul, né? Pediu para desarquivar vários projetos dele para tocar, continuar, alguns deles de alto interesse da minha comissão. Inclusive, ontem tivemos uma audiência pública sobre um projeto do Carlos Chiodini sobre a criança e do adolescente. Então, assim, isso aí nós estamos ligados, mas meio que assim, com o pé atrás. É, solicitamos para o superintendente que viesse aqui, mas ele tirou o time, né, evitou vir aqui, evitou se expor, em razão da dificuldade financeira de pagamento para aquela empresa. Os recursos estão chegando a conta-gotas e nenhuma empresa hoje em dia pode manter uma grande estrutura lá sem a oferta do pagamento, sem a certeza do pagamento. As pessoas quebram, literalmente. O DINFRA foi realizado a solicitação, foi feita a solicitação para agilidade das obras da 110 que liga Jaraguá do Sul e Pomerode na duplicação do trecho estadualizado da BR-280 de 9,5 quilômetros entre Guaramirim e Jaraguá do Sul. Então, com o seu Vanderlei Agostini, com quem nós tivemos há umas 3 semanas uma audiência longa, porque assim, a turma, se nós estamos bravo com algumas coisas, com razão, o pessoal de Pomerode está com, assim, chega em bando lá, Jefferson, de 15, 20 no gabinete exigindo para ontem um tapa-buraco, né? E foi feito um tapa-buraco na pressão, né? Minha, da Câmara de Vereadores de lá, de toda a comunidade de lá, né, para que saísse as coisas. É assim que está saindo os negócios. É quem derra mais, parece. Com pouco dinheiro, né, as pessoas têm que se virar politicamente, fazer audiência, tá fungando no pescoço de quem tem a caneta. E foi isso que nós fizemos lá. Então, essa obra de 9,5 quilômetros da estadualização desse trecho de 9,5 quilômetros de Guaramirim a Jaraguá, já tem a empresa, mas os trâmites jurídicos estão para serem liberados e para a obra iniciar. 85 milhões foi o dinheiro que está sendo previsto para essa obra. Prazo de 900 dias. Em Brasília também solicitamos, participamos de uma reunião, por acaso, e conversamos com o colega, antigo colega de Câmara de Deputados, era o presidente nos primeiros 2 anos, Michel Temer, com quem fomos dar um abraço e manter algum relacionamento. Também estivemos no Ministério das Cidades, onde o prefeito nos solicitou, através do conhecimento que nós temos na Assembleia com algumas lideranças do PSD, que nos fizeram chegar ao chefe do setor de convênios do Ministério das Cidades. Então, são 5 milhões para Jaraguá do Sul, com recursos destinados aos bairros Firenze e Treviso Norte. Então, tem grande chance de esse dinheiro sair ainda esse ano. Então, foi mais um lá, isso está junto do gabinete do deputado federal Esperidião Amin, que nos acompanhou, mas foi uma coisa que brotou, vamos dizer, em Jaraguá, que solidificou na presidência da Assembleia Legislativa e que se efetivou em Brasília. Tomara que saia mais esse recurso aí para, né, mais de 5 quilômetros de asfaltamento na cidade. Estive na Celesc com muitas lideranças aí para reforço de rede, para resolver problemas de reforço de rede. Contribuí de uma maneira ou de outra, mas isso desde o ano passado, não estava nem como deputado ainda, naquele consegui com uma empresa o projeto executivo da estrada que leva até a Quiesa Alpina, que hoje em dia, Jair, é uma... Quem sabe seja o local de grande visitação
Né? Quando fizemos isso, quando concedemos, eu, a Íria, um tal de Franco Gentili, que era um advogado baixinho lá, mais o seu Dorval e o Célio Bairro, quando a gente subiu pela primeira vez, disse assim, putz, isso aqui vai matar a pau. E realmente é uma coisa que alegra estar lá, ver toda aquela maravilha, aquela vista, uma coisa eu acho que vai contribuir muito e está contribuindo já para o turismo aqui na cidade. Trabalho pela infraestrutura ainda, tem uma coisa que eu estou me metendo que eu acho que é uma coisa muito bacana, que é o desafio de implantação de ferrovias, não só para cargas, mas também para passageiros. Então, eu estou promovendo um dia 17 de setembro, já convido, vem convite aqui especial, para a ferrovia translitorânea, que vai de Araquari até Criciúma. Então, é uma coisa de extrema importância, obra de bilhões de reais, que vai envolver muita gente, muita coisa, e nós estamos trazendo técnicos aí do Brasil inteiro para falar sobre esse assunto. É um romper de paradigmas, que é só caminhão e carro, né? Por que não uma grande ferrovia mudando essa visão que se tem, né? Porque a 101 hoje já está saturada. Estão inaugurando uma rodovia que é congestionamento em tudo que é canto. Em horário de pico, passar por Itajaí, em mediações de Joinville, vários gargalos já se amontoam perto de Florianópolis, então, perto de Criciúma, é tudo. Né? Acho que vai ser uma boa batalha. Dia 17 de setembro, então. Trabalho pela educação. Ontem nós tivemos uma audiência com o secretário de Educação, Deschamps, e solicitamos mais uma vez, desde abril está sendo solicitado, quando o vereador Rincos nos solicitou, fizemos a conversa com os gestores da escola Alvino Tribés, que onde foi solicitado as melhorias lá, um ginásio coberto e também aparelhos de ar-condicionado. E além disso, uma das bandeiras da minha campanha. Conversamos muito com o secretário estadual para que ele participe dessa frente. Nós fundamos, eu sou presidente da Frente Parlamentar pela introdução do ensino fundamental, do escola em tempo integral no ensino fundamental em Santa Catarina, que já pertence ao Plano Estadual de Educação, que está sendo debatido em audiências públicas no Estado, mas eu acredito, e com a visão de médico, de cidadão, de neurologista e agora de presidente da Comissão de Proteção dos Direitos da Criança e do Adolescente, que é mais do que importante a escola em tempo integral como um mecanismo de proteção social. Criança, mais tempo na escola é criança mais protegida, criança mais bem alimentada, é criança onde interage muito mais a família com a escola. Enfim, acho que vai ser um ganho. Estamos engatinhando em termos estaduais. Jaraguá é a melhor cidade para se falar nesse aspecto de educação em tempo, escola em tempo integral. São várias das 31, são 9 e com 12 já previstas até esse final do ano para serem implantadas. Um grande avanço realmente para a qualidade do ensino e para a preparação desses jovens. Ação direta que eu fiz junto à Secretaria do Estado para a retomada das obras do SEDUP lá em Guaramirim, uma coisa importante, e ontem na Secretaria de Educação ouvimos que foram debelados todos os problemas jurídicos, então a empresa vencedora está apta para começar essa obra. Aqui está o que eu falei, da escola em tempo integral, mas essa foi uma solicitação. Eu fiz um pedido de informação, presidente, e a senhora como educadora também. Eu fiz um pedido de educação e fiquei extremamente preocupado e assim, meio de cabisbaixo, de saber que praticamente não é ensinado a informática nas escolas estaduais. Tem técnicos de informática para arrumar computador e para melhorar a rede, para ver se pega a internet. Quer dizer, como é que nós vamos preparar um guri desse, uma menina dessa, para
para o mercado de trabalho, para a preparação do dia a dia dessa pessoa. Né? Não tem. Temos que debater essa situação. Péssimo isso. Ele absorveu, o secretário absorve isso, faz que todos os secretários estaduais têm culpa no cartório. Né? Mas é realmente, eles esperavam com um recurso federal que acabou não vindo e acaba sendo esquecido. Então é uma lacuna que tem aí nos currículos escolares de Santa Catarina o não ensino da informática. A construção da Delegacia Regional de Polícia, estivemos com uma delegação de Jaraguá do Sul, com o prefeito, com mais outras autoridades do Serviço de Segurança Pública, solicitando ao presidente do TRT, para quem Jaraguá do Sul doou um terreno ali atrás da rodoviária, sem cláusula de devolução. Então, em vez de ter, constrói por 5 anos, não construir, volta. Não, esse foi sem cláusula de devolução. Então nós fomos pedir esse terreno de volta, Jefferson, mas o homem não dá. Então nós estamos procurando para implantar a nova Delegacia Regional de Polícia, liderar a atual delegacia para a Delegacia da Mulher, ou seja, melhorias de área física, de condições de atendimento, seria extremamente importante. E os recursos estão garantidos, segundo o secretário de Segurança, Gruba, que é aqui de Jaraguá. Ele tem a maior boa vontade, mas ele precisa de um terreno. Então está aqui lançado para a Câmara de Vereadores de Jaraguá mais um desafio aí. Tá. Trabalho de segurança. Antes de ontem, eu fiz um discurso, talvez o discurso mais duro que eu tenha feito lá no Parlamento, na Alesc. Jaraguá, são 30 delegacias regionais de polícia. Jaraguá sempre foi a 30ª colocada. Hoje nós somos o 28º colocado. Em termos da relação de policial civil por habitante. O pior é Blumenau, 4.084 habitantes por cada policial civil. Nós estamos em 28º com 3.500 habitantes por policial civil. O melhor colocado é Florianópolis, com 600 habitantes por cada policial civil. Um disparate, não se sabe. Eu pedi até por que essa grande diferença, né? É uma coisa, parece que não se pode botar o dedo na ferida. Então, são inúmeros processos, para vocês terem uma visão, que os cidadãos que são roubados, os cidadãos que são agredidos, os assassinatos eventuais, que não são, não se vai até o fim na investigação. Por quê? Porque não tem gente. Não tem gente para investigar tudo, para ir até o fim. Ou seja, uma comunidade desassistida, desprotegida. E isso eu falei ali no Parlamento. Então, nós fizemos várias solicitações. Tem uma outra situação, né, dos bombeiros voluntários aí, que é uma coisa, uma outra tragédia. Né? Os bombeiros militares entraram com uma ação direta na Procuradoria-Geral da República, que fez um pedido no Supremo Tribunal Federal para os bombeiros voluntários não poderem mais atuar como... eles analisam, fazerem os laudos dos eventos e das plantas, que aqui em Jaraguá a taxa para eles, o convênio é via IPTU, então o cidadão de Jaraguá não paga nada para liberar um evento e para ter a sua planta aprovada ou não, né? As empresas, né? O pessoal físico não paga nada. Então os bombeiros militares vieram aqui e eles cobram por metro quadrado. Existe, e eles estão usando da prerrogativa do poder de polícia para querer chegar aqui numa cidade que já está protegida pelos voluntários, né, altamente enraizada, que é uma, né, querendo ou não, é uma das grandes instituições que nós temos. Eu acho que não tem cidadão, não tem casa que não agradeça muito bem os bombeiros voluntários aqui em Jaraguá. Até receberam aí uma comenda da Câmara de Vereadores, porque realmente são quase unanimidade. Né? E nós não compactuamos com isso, estamos brigando. Eu sou o relator de uma emenda constitucional estadual que faculta aos bombeiros voluntários
também essa prevenção de incêndios, que é essa situação de avaliar os eventos e as plantas, né? Então, realmente é uma briga, uma briga. Já tem trabalho sendo feito por senadores de Santa Catarina, pelo Paulo Bauer, pelo Alírio Beber, pelo próprio Dário, no sentido de falar com o Procurador-Geral da República, para que saiba das condições como grande parte dos municípios que dependem da atuação e o tipo de relacionamento que significa esse, estar bem com os bombeiros voluntários. Os trabalhos pelo meio ambiente, reunião com o secretário Milton Robos, para tratar sobre o assoreamento dos rios e proteção de suas margens. Essa secretaria tem dificuldade financeira, mas está sendo feito um grande trabalho de avaliação de cada zona de risco do Estado de Santa Catarina, que nunca foi feito. A gente tem que dar os parabéns a esse secretário, que é um trabalhador, foi o ex-provedor do Hospital Regional de Rio do Sul, deputado estadual também, licenciado para assumir, e ele também assinou com um pequeno convênio aqui com Jaraguá do Sul, que eu tenho que saber como é que está isso. Eu passei para o prefeito, de um valor de 200 mil, que ele tinha que fazer essa... preencher uma determinada coisa lá em relação às últimas cheias. Estive no Vale, conhecendo o projeto também de contenção, de prevenção de cheias, muito interessante. O trabalho do Pacto Federativo eu já comentei, da PEC, a Saúde Mais 10, e da minha comissão. Minha comissão, comissão de 2-3 anos de existência, é a última comissão temática da Assembleia Legislativa, e nós temos a missão de saber o quê? De saber como é que são abordados esses temas que dizem respeito à criança e ao adolescente. Então, nós percorremos vários municípios, fizemos seminários, comandamos alguns seminários macro-regionais em Chapecó, em Joaçaba, em Lages e também em Florianópolis, com grande participação de conselheiros tutelares e de pessoas. Mas em cada cidade que nós íamos, nós passávamos antes no SESI, né, para estimular a doação do imposto de renda. O que é o FIA? Fundo da Infância e Adolescência, que é um desconto que você, um trajeto que você dá ao seu, parte do seu imposto de renda, de pessoa física ou de pessoa jurídica, para um fundo municipal, e esse fundo municipal está apto a receber projetos feitos pela comunidade ou pelo próprio poder público que dizem respeito à infância e adolescência. Por exemplo, aqui em Jaraguá do Sul, foram comprados aparelhos de UTI infantil para o Hospital Jaraguá. Nós temos algumas crianças lá que elas ou têm doenças graves, terminais, e que precisam para sempre de respirador, e algumas que elas tiveram um traumatismo de medula alta e que também vão precisar para o resto da vida cuidados de UTI. Então foi através do Fundo da Infância e Adolescência que foram comprados esses aparelhos. E muitas, por exemplo, o banco de leite no Hospital Jaraguá foi feito com esses recursos. Então tem muita coisa boa que se pode fazer apoiando o esporte, apoiando a cultura, apoiando a própria educação, fazendo a reciclagem do pessoal, dos próprios conselhos tutelares, né, para aperfeiçoamento dessas políticas em relação às crianças e adolescentes. Então, é muito importante você estimular os contadores, os profissionais liberais e os homens que têm o boró no caso, que são os grandes empresários. Então, eu tive uma parceria muito grande com a Fiesc, né, eu fui muito bem recebido nessas entidades e acredito que assim tenha sido de muita valia. Nós vamos fazer, no ano que vem, mais desses seminários, talvez um seja em Jaraguá. Conheci também, para minha desgraça, saber como anda o sistema socioeducativo catarinense. Existem os CASE e os CASEPs. CASE é Centro de Atendimento Socioeducativo, onde ficam presos, ou seja, encarcerados as crianças cumprindo
as suas penas, né, de 16, de 14 a 18 anos, ou mais se a pena se estender. Então, realmente, tem muita dificuldade, praticamente são prisões apenas, não existe biblioteca, não existe praticamente nenhuma coisa para eles fazerem durante o tempo que eles estão lá. E por isso nós vemos assim uma alta taxa de reincidência, já que eles não são ressocializados, né? E até não faz jus o nome, socioeducativo. Conhecemos Lages, conhecemos aqui em Joinville, conhecemos em Florianópolis, e estamos para conhecer outros centros. Em Blumenau, estava uma briga lá no CASEP, lugar pequeno, lugar que não bate sol, lugar que estava ameaçado fechar pela vigilância sanitária. Coisa grave, assim, que a gente vê, não é uma coisa boa. Nós vamos promover dentro dessa nossa comissão um grande seminário, presidente, senhora presidente, das práticas exitosas em relação à criança e adolescente. Existem projetos governamentais e não governamentais que têm que servir de exemplo para a sociedade. Como apostar? Por exemplo, o projeto Novos Caminhos, da Fiesc, em convênio com o Tribunal de Justiça, né, promove, por exemplo, as crianças que são abrigadas, que ficam sob custódia, né, vítimas de maus tratos, retirado dos pais e tudo. Essas crianças, um total de 572 no estado, elas têm que sair compulsoriamente aos 18 anos. Elas saem com uma profissão, com o custo zero para o estado. Então são empresas que trabalham bem e que ajudam muito essa política, né, de proteção à criança e do adolescente. Então, esse seminário que vai ser em outubro, né, que eu pediria até, estou convidando todos para participar num grande auditório, Antonieta de Barros, lá na Assembleia, nós vamos escolher 10 das grandes práticas, tanto da parte governamental como não governamental, para que todos possam apreciar e, eventualmente, replicar em suas comunidades. Os bombeiros voluntários, como eu disse, participei de algumas reuniões a respeito disso, com o secretário de segurança, com lideranças aqui empresariais, com Paulo Matos, com o Mogo, com o prefeito, com o doutor Rafael e com outras pessoas também. Participamos ativamente nesse orçamento regionalizado, nesse seminário sobre orçamento regionalizado, que é uma iniciativa até da Assembleia Legislativa, né? Aí está uma fotografia, e acredito que a comunidade aqui de Jaraguá tenha escolhido bem os seus 12 itens, e principalmente os 3 que incluiu na lei orçamentária para o ano de 2016, que são, primeiro, o apoio financeiro aos hospitais da região, segundo, a construção, ampliação e reforma de escolas, com um adendo meu, um agregado meu, que é prevendo escola em tempo integral. Foi uma grande conquista aqui, um diferencial, a única região que se preocupou com isso. Única região no estado. E a duplicação do trecho estadualizado da BR-280, incluindo ponte entre Guaramirim e Jaraguá do Sul. Depois tem os 12 itens. Recebi uma visita especial no dia 14 de julho do pessoal da uma sala, né, da Escola Municipal Ataíde Machado, de Jaraguá do Sul, que me deixou muito contente. Tenho participado, ainda trabalho um pouco como médico, segundas e sextas, e não deixo de trabalhar na PAI. Isso, senhoras e senhores vereadores, eu quero mais uma vez ratificar a minha equipe e o meu escritório, o gabinete lá, estão à disposição de cada um dos senhores, independentemente de cor partidária. Eu tenho me relacionado com vários vereadores, a maioria até de outros partidos, tenho procurado agilizar as questões assim que elas chegam, né? E assim, a minha postura em relação ao governo,
Eu não vou dizer que nem me gabar, isso não é se gabar, mas eu tenho um estrito relacionamento e a confiança do deputado federal João Paulo Caio Bing. Sou, vamos dizer assim, a referência dele na Comissão de Saúde para resolver as questões de aprovação legislativa, que vocês sabem que de vez em quando o bicho pega e tem que ter um olheiro lá para servir de apoio, né? Daí, lógico, das coisas de interesse do Estado, né? Conforme a minha consciência. O meu partido tem quatro, né? Nós estamos num convívio muito bom com o governo do Estado e também a minha posição é de não criar atrito gratuitamente. Eu me dou com todos eles, com todas as bancadas, né, apoio iniciativa e também recebo apoio de algumas iniciativas minhas. E é isso aí, então. Então, muito obrigado. Estou à disposição para responder as questões, caso elas hajam. Vereador José Osório de Ávila. Senhora Presidente, deputado Vicente Carapresa, muito obrigado. O senhor já apresentou bastante trabalho, mas nós temos mais, eu tenho mais dois pedidos a fazer a Vossa Excelência. Primeiro, que o senhor interceda junto ao bombeiro militar, porque eu estive na arena semana passada falando com o secretário substituto, que é o Alessandro. Eles estão apavorados das exigências que eles fizeram sobre uma rachadura numa das rampas da arena. É assustador. É assustador. E uma das coisas, deputada, que me traz aqui muita preocupação e que até eu iria semana que vem lá solicitar a Vossa Excelência, a questão do IML em Jaraguá do Sul. IML, sim. É lamentável o que acontece nessa cidade ao longo de tantos anos, da família, além da família perder os seus entes queridos, ficar lá 6-7 horas para liberar um corpo. Tá? E não foi uma vez que esse vereador acompanhou a família. Há uns 2 meses eu perdi uma sobrinha e ficamos lá das 10 horas da manhã até as 4 da tarde. E eu fui atrás. O cara lá colocou a responsabilidade no Poder Executivo de Jaraguá do Sul, juntamente com o governo do Estado. Está ali uma pendência grande que o governo acha que é o município que tem que arcar com a responsabilidade dos legistas e o município diz que é o Estado que tem que tomar a responsabilidade. Então eu peço encarecidamente a Vossa Excelência que vá ao governo do Estado para ver o que pode melhorar para que essas famílias, quando acontecem essas tragédias em Jaraguá do Sul, não tenham que esperar 8 a 10 horas lá dentro do IML para liberar um corpo. Muito obrigado. Vereador Arlindo Rincos. Eu quero, primeiramente, parabenizar pelo seu trabalho, doutor Vicente, deputado Carro Preso. A sua dedicação, eu sei que nós estamos bem representados hoje em Santa Catarina, na ULESC, com a sua equipe. Eu tive já o prazer de várias vezes passar no seu gabinete, eu vejo assim o empenho, a dedicação de todos aqueles que fazem parte da tua equipe lá. Quero também dizer sobre a PL 34.0/2015, a valorização do professor de educação física num trabalho dentro do corpo bombeiro, né, da ajudar. Então, a valorização do profissional, isso aí também. Então, eu acho importante a valorização do profissional, o professor de uma forma geral, mas especificamente o professor de educação física, que tem essa capacidade, tem esse treinamento na própria formação profissional dentro da faculdade. Só um adendo, eles, dentro do projeto, é previsto um treinamento dessa pessoa que é indicada pela escola, pelos bombeiros, sejam voluntários ou não, ou militares, que ele passaria
faria um curso lá de... De preferência, né? Voluntário. Onde, né, eu não, sim, tenho preferência, eu quero que haja uma convivência harmônica entre essas duas corporações, principalmente onde exista um que não precise a existência do outro na mesma cidade. Perfeito. Aí não tem problema. Acho que é importante porque eu, como professor, eu vejo assim, bastante acidentes acontecendo com as crianças, fraturas, né? Às vezes um batido mais forte, uma torção, e ter esse profissional preparado até vir um outro profissional para verificar. Então, acho bastante importante, até hoje não tinha visto uma lei nesse sentido. Uma outra lei, a PL 145.6, que eu vi aqui também apresentado pelo senhor, o senhor é um profissional, antes de ser deputado, um profissional da saúde, que trata com relação ao hospital de epilepsia, é isso, né? Epilepsia, sim. Então, acho importante, o senhor disse que é o único hospital do estado de Santa Catarina. É o único, são os centros de referência de epilepsia, eles são raros no Brasil. Nós tínhamos um funcionando no Hospital Celso Ramos, e por problemas burocráticos, problemas administrativos, aquele centro teve que ser inviabilizado. E ele foi absorvido pelo Hospital Universitário, que é um hospital federal. Então, a nossa luta é no sentido de o Estado, olha a situação, o Estado ajudar a União, o Estado botar dinheiro num hospital federal. É uma pequena quantidade de dinheiro. Porque não se faz, para cirurgia, eles podem operar os que fizeram todos os procedimentos. Tem uma lista lá, né? Tem uma lista de procedimentos que tem que fazer. Os que estão preparados para operar, podem operar. Mas ninguém mais entra na fila, porque os procedimentos desses poucos exames que precisa, não pode, porque acabou. Né? Tem uma equipe preparada toda, né? Depois destrena e tudo, daí pronto. Né? De extrema necessidade e importância esse projeto aí. Então, parabéns ao senhor também. Quero dizer mais uma coisa com relação ao profissional de educação, que eu sou professor também, com relação às escolas. Eu digo assim, o senhor colocou há pouco ali, com relação às escolas, melhorar a infraestrutura, construção, ampliação. Tem escolas, deputado, que nem a sua maioria não tem nem biblioteca. E hoje um agravante que o governo do estado está colocando, eu acho que o senhor pode trabalhar isso em termos de estado, que temos o professor online, ou seja, a chamada, eu acho importantíssimo isso aí, deve ser dessa forma mesmo, mas não temos estrutura, não temos internet, não tem computador na sala para o professor trabalhar, ou seja, o professor está fazendo dois trabalhos ao mesmo tempo. Faz fisicamente, em casa, ele vem, ele faz online, porque a escola não dá a mínima condições. Então, isso é um problema gravíssimo, que foi implantado no ano passado nas escolas públicas e estaduais, mas sem estrutura. Então, eu gostaria que o senhor trabalhasse juntamente com o secretário, né, desta forma, que atendesse essa demanda, né? Então, eu acho importante. Volto a repetir, eu defendo, eu falo por Jaraguá do Sul, o senhor fala pelo estado de Santa Catarina agora nesse momento, como deputado, um empenho, dedicação, e eu sei que o senhor está, eu também levantei essa bandeira desde o ano passado aqui nesta casa, fizemos reuniões com o prefeito, com procurador, promotor, bombeiro voluntários, e nesse sentido, realmente a conservação desta entidade, que no ano que vem completa 50 anos de trabalho prestados, relevantes, sem nenhuma mancha, vamos dizer assim, para que seja substituído. E o senhor, como relator de uma emenda no estado de Santa Catarina, eu quero que dê essa atenção especial às cidades onde que tem bombeiro voluntário, permaneça o bombeiro voluntário, deixando a ocupação dos bombeiros militares, outras cidades que nós temos, 120 e poucas cidades no estado de Santa Catarina, sem bombeiro militar, então eles façam esse trabalho nessas outras cidades, eu acho que é importante ter isso daí. Convivência harmônica. Com certeza. Então, que tenha esse bom senso também na LESC, e o entendimento dos pares lá da LESC nesse sentido. Vou pedir
novamente, o senhor nos apoiou neste ano a conversa com relação aos Correios. Né? Nós tivemos uma conversa com o gerente regional do Estado de Santa Catarina, em Florianópolis, alguns meses atrás, e tivemos o compromisso naquela conversa que teríamos concurso para os Correios regionalizados, onde que precisa, e Jaraguá do Sul, reconhecido por ele, que Jaraguá do Sul é a cidade do Estado de Santa Catarina que tem uma defasagem muito grande com os Correios carteiros, a estrutura, toda essa parte. Eu gostaria que o senhor pudesse nos auxiliar novamente, fazendo uma conversa, uma reunião com o gerente regional, para ver como que está esse andamento, deputado. Porque eu estive no Correio essa semana, lastimável, é 2 horas. A presidente, um tempo atrás, também esteve no Correio, quase 3 horas de espera. Então, realmente, devemos ter um trabalho melhor nos nossos Correios, que já foi referência a nível do Brasil. E hoje está realmente com uma péssima prestação de serviço no Brasil, e eu vou responder para o Jaraguá do Sul, aqui em Jaraguá do Sul. Então, gostaria, eu sei do seu empenho, sua dedicação, eu digo que agora nós estamos com um guerreiro lá e brigando realmente para a melhoria em Jaraguá do Sul. Quero parabenizar o senhor, a sua equipe, e eu acho que Jaraguá do Sul ganhou muito com a sua ida à LESC. Muito obrigado. Obrigado. Vereador Pedro Garcia. Os cumprimentos ao deputado Vicente. Você já falou que nós éramos vereadores juntos aqui nesta casa. Temos um bom relacionamento, por isso é importante, né? Porque nunca sabe o dia de amanhã. 2 coisas. Até falar para o vereador ali, até o senhor sempre está vendo alguma coisa do Correio. Eu subi hoje que o Correio está contratando o menor estagiário, parece. 300 e poucos reais mensal. Uma dessas pode ser que auxilia. Deputado, é só título de sugestão. Eu ouvi o senhor dizer que o senhor está trabalhando num projeto ferroviário norte-sul e já existe no estado um projeto ligando leste a oeste do estado, né? Ou seja, de Chapecó até Itajaí para trazer os produtos para o porto, né? Então, principalmente para importação e exportação, né? De repente, é importante ser analisar também esse projeto, se tem consistência ou não, melhor aquele, qual dos dois, tá? O que ficou no, no orçamento da União, tanto no PPA quanto no orçamento da União, e que tem lá o dinheiro, inclusive, é essa da Ferrovia Norte-Sul. Só Norte-Sul. Então, nós não podemos esconder a dificuldade financeira. Talvez a gente esteja sonhando, mas alguém tem que começar a puxar o carro, né? Para começar pelo menos levantar esse negócio. Tem muita coisa importante. É incrível como um estado desse não tenha praticamente ferrovia. Ninguém anda de trem aqui, só carga. E a segunda, só para colocar, quanto ao terreno que o senhor também estava colocando da delegacia, realmente a própria administração municipal está muito preocupada, eu até participei de reunião também, que se não se consegue uma área pública no centro, a prefeitura já está tentando fazer uma permuta com o imóvel. Nós estamos à procura de um imóvel onde que se fica melhor para a delegacia, e vai se oferecer uma permuta, um terreno em outra área, para trocar por essa aqui no centro. Até porque sabemos que tem 5 milhões já destinado para essa obra e precisa do terreno. Ok? Obrigado. Eugênio Jurasek. Uma boa tarde, doutor Vicente, nosso deputado, representando nosso estado de Santa Catarina. Só tenho a agradecer. Eu acho que toda vez que eu ligo para você, você tá, ou até se o senhor me atende, ou você, é sinal que tu quer algo para nós, Jaraguá do Sul, para Santa Catarina. Sou nosso mosco, né? A gente estava desesperado. A gente fez uma campanha muito grande junto com as rádios e jornais, e conseguimos, com o Henrique, conseguiu agora. Foi aumentado, muita gente na fila, foi aumentado, né, as pessoas que trabalham lá, e o Henrique agora está fazendo a cirurgia. Inclusive, o pai me procurou, e a cirurgia vai ser sair R$50 mil. E ele só está com 20 na carteira. Então, está desesperado, né, a gente vai
vai tentar achar uma maneira de achar esse restinho para que esse menino seja curado. Também eu vou falar, já tinha conversado no bairro com o senhor, sobre o nosso médico legista, que nem o meu vizinho aqui comentou. E, então a preocupação é muito grande, nós temos uma morte do Choia lá, que demorou muito o corpo a sair de lá. Então acho que nós temos que fazer um trabalho, fazer uma moção entre nossos vereadores, para que a gente manda lá para o secretário de saúde do estado lá, uma moção, nossos vereadores aí, para pedir mais médico legista, porque eu acho que uma família não pode esperar o corpo 8, 9 horas para ser velado. Isso é um descaso com nossos, né, entes queridos que está indo aí. E eu gostaria, assim, de dar os parabéns por você estar trabalhando junto com o nosso secretário de desenvolvimento, que é o Carlos Sidney. É isso aí mesmo. Eu acho que nesse momento não existe partido, existe a comunidade que a gente pode ajudar. Porque depender de ser vereador para te ajudar, né, em todas as... né, te ajudar a apoiar, né, eu estou aqui à disposição. Então, eu gostaria que tu levasse com carinho para o médico legista. Acho que é isso aí mesmo. Você... agora não existe partido, existe a comunidade. Muito obrigado por tudo que tem feito, tá? Valeu. Obrigado. Vereador Jefferson de Oliveira. Deputado, conforme o texto que foi grande, na verdade, né? Então são alguns itens que depararam algumas situações. Eu vou continuar da continuidade na parte do legista. Eu vejo que se fizesse um convênio com o hospital em relação a algumas situações referente ao menino que morreu lá, atípicas, né? Tem algumas que não pode, talvez, mas para ter esse atestado, né, de óbito da pessoa, não teria como fazer pelo hospital esse convênio para a prefeitura não ficar esperando todo esse tempo, um joga para o outro, as coisas vão acontecendo e, no fim, as famílias que vão sofrendo, né? E, pelo que eu entendi numa conversa que a gente teve, inclusive na reunião, no dia que teve no gabinete com o João Paulo Kleinobin, se comentou numa situação dessa, se eu não estou lembrado muito bem, mas eu queria saber, senhor, se o senhor acha que dá de fazer um convênio hospital, fazer algumas tratativas ou não dá? Eu acho difícil. Funcionava assim antigamente. Com o aumento do detalhismo jurídico, as coisas se complicam, Jefferson. A intenção tua é prática e resolver. É isso, né? Mas tem morte que, cujas circunstâncias vão ser cobradas 15, 20, 30 anos depois. Nem todo mundo morre de uma coisa que é simples de saber, ó, morreu porque tal. Agora, tem determinadas situações que tem um fundo legal, e um convênio desse, obrigatoriamente, na minha visão, tem que passar por um estudo legal para viabilizar, porque é uma questão de direito, é uma questão de lei, né? E você sabe que... se alguém se meter a dizer, ah, não, acho que morreu ali e tal coisa, não, isso não faz. Assinar um atestado de óbito, hoje em dia, de pessoas que, por exemplo, não estão internadas, cujo médico não está ali, é uma responsabilidade muito grande. Eu vou te dar essa resposta técnica. Eu vou fazer uma consulta na consultoria legislativa, né, e posso te sugerir alguma coisa. Existem algumas situações diferenciadas, mas num caso, a exemplo de acidentes, né, que ele dá na rua, a pessoa vai a óbito no local, não pode ser retirada. Se ela entrou na ambulância, faleceu na porta do hospital, eles vão dar o óbito. Então, são situações que poderiam ser analisadas de uma forma diferente. Pelo menos algumas, né? Para não ficar jogando um para o outro até que se resolva de uma maneira cautelar certinha. As mortes naturais são coisas muito mais tranquilas, né? Por exemplo, o senhor de 90 anos lá que morreu em casa, é diferente de um afogado, é diferente quem que diz que alguém não afogou, entende? Então, são coisas e coisas, né? E o mundo do direito, ele está cheio, né? Depois alguém vai ser penalizado, entende? É isso que eu estou querendo lhe passar, mas eu vou fazer um estudo técnico e lhe entrego.
Essa outra situação é a parte da Defesa Civil, com qual teve a reunião para buscar verbas para desassoreamento, situações. O que nos preocupa é que há pouco tempo veio milhões para Jaraguá do Sul, para as obras de contenção, né? Essas obras estão totalmente desassistidas, materiais jogados, valores pintados nas placas, inclusive. Eu fui fiscalizar, a gente vê muro de 50 metros de comprimento com 400 mil reais de despesa, né? E pintado o valor, inclusive, tá? E esse dinheiro vindo a Jaraguá, na situação que está hoje, a Defesa Civil, que não desinterdita uma casa, tá? Me preocupa. Me preocupa muito, porque se não deram conta de fazer obras de contenção com o dinheiro que já está disponível, e não está sendo assistido essas obras. Se o senhor fiscalizar e rever, que eu acho que é bom, seria bom, né? Os deputados representantes de Jaraguá do Sul, que hoje somente é o senhor, fazer essa fiscalização. Porque está indo lá cobrar uma obra, né? E sabendo que a gente já está com o dinheiro e a obra não foi feita. Bem feita, pelo menos, né? São somente 13 a 15 obras, não tem 9 já há anos, e ainda nem concluídas, né? Então, muitas vezes. Então, minha preocupação é realmente isso, que venha o dinheiro para Jaraguá, mas ela seja aplicada aí rapidamente, para que não se perca esse dinheiro. O dinheiro muitas vezes está vindo, a exemplo da ponte do Santa Luzia, que o dinheiro veio, não foi prestado conta e cortaram o repasse da verba. Tá? Então, infelizmente, está acontecendo coisas dessa forma. Outra situação é sobre o angiologista. A gente falou, e muito, naquela conversa com o secretário do Estado, Jaraguá do Sul é uma cidade que hoje não tem um angiologista, né? A capacidade técnica de hospitais que nós temos em Jaraguá do Sul, o município não disponibilizar um angiologista. E digo mais, se nós não corrermos atrás, insistir nesse assunto, não vai acontecer nos próximos anos isso. Não vou falar nem em meses, em anos. Tá? Temos um exemplo aqui, doutor Vicente, do seu Ademar Ruizman, está aqui, veio implorar para nós o ultrassom, porque tinha 6 mil pessoas na fila. 8 mil pessoas na fila de Jaraguá do Sul. E muitas vezes está se fazendo propaganda que a saúde de Jaraguá do Sul está uma beleza. Tá? Você vê outdoor na cidade, que a fila é zero, que não sei o quê. E um ultrassom de R$80, muitas vezes, com 6 mil a 8 mil pessoas na fila. Então, eu gostaria de ter uma posição, deputado, pelo fato de estar firme na saúde, não só de Jaraguá do Sul, mas do Estado, de que forma a gente vai tratar esse assunto, que eu estou falando de uma modalidade de exame, para que realmente nos próximos anos ou meses, a gente tem que falar em meses, porque a saúde não pode se falar em anos que ninguém pode esperar. O que seria feito para poder conter o aumento dessas filas? Existem formas de incentivo, né, que o próprio governo estadual e federal fazem, por exemplo, nos mutirões de cirurgias, por exemplo, e também na compra via consórcios intermunicipais, da compra de uma quantidade extra de exames, desses exames complementares. Assim, isso é feito normalmente através desse pacto que tem entre os municípios, feito um pacote, e a cidade, determinado município, adquire esse pacote. Então, mas isso nós estamos falando de recursos do Fundo Municipal de Saúde. O Fundo Municipal de Saúde tem que respeitar o seu orçamento. Na realidade, o problema acaba sendo sempre orçamentário. O investimento de saúde de Jaraguá do Sul, ele é muito além daquilo que, como todos, eu não estou falando bem de Jaraguá por causa disso, quase todos os municípios, nenhum município do estado gasta 15% como manda a Constituição, que é o mínimo. Muitos estão acima de 30%, avançando sobre a área que devia investir em outras coisas,
Né? Jaraguá deve estar com seus 26%, 27%, que é o que gasta. Né? E mesmo assim tem deficiências como essa aí. Eu também vou me inteirar para saber, posso lhe repassar, mas é através, pelo SUS, se faz isso. A compra de exames extra, no caso, pela tabela SUS ou por uma tabela amigável, vamos dizer, né? É através dos consórcios intermunicipais, que é uma das bandeiras minhas, mas que funcionariam de uma maneira diferente. Não apenas eles seriam comprados de uma pessoa jurídica, vamos dizer assim, um aqui, outro lá, mas teria um local através de uma policlínica regional de saúde. Essa vontade minha de ter uma policlínica regional multifuncional de saúde, ou seja, um local onde as especialidades atenderiam, onde seriam resolvidas algumas cirurgias, onde teria uma clínica dia, centro-dia clínica, né, onde a pessoa faria uma pequena cirurgia e ficaria até, por exemplo, até 11 horas da noite, sendo liberada em seguida. Né. Então esse é o meu desejo, eu estou lutando desesperadamente para encontrar uma brecha legal para se fazer. Falei já com o secretário de saúde, com pessoas ligadas, mas a burocracia, você não imagina o que é a burocracia do SUS. É uma loucura. A previsão de atendimento desse senhor era de 2 anos a 2 anos e meio, para ele poder fazer esse ultrassom. Está errado, né? Isso foi a previsão, né, dele, até porque ele tinha algumas preferências. Ele pulou a fila para 5 mil e pouco, ou 6 mil, pela idade. Existe a possibilidade de alguma emenda parlamentar do próprio deputado e direcionar a eliminar essa fila? 200 mil, 300 mil reais que pudesse ser investido diretamente num exame como esse para que essas 6 mil pessoas possam se transformar em 2 mil, de repente? Só para tirar essa dúvida. Os recursos de custeio para a própria secretaria, eles são possíveis. Não sei se são possíveis com essa especificidade. Ou seja, diretamente para esse tipo de... Seria criado, olha, o deputado e tal, está enviando aí e tal, né, uma verba para o custeio municipal para que sejam pagos, né, não é investimento, é custeio. Tá? Eu não sei se isso seria possível, acho que não é. Eu acho que eu também não sei lhe explicar tecnicamente, porque ser técnico em orçamento é uma coisa bastante complicada. Quando eu busquei a emenda de um deputado ano passado, a gente direcionou diretamente às faixas elevadas, onde foram 20 faixas elevadas com a contrapartida de uma do município. De repente, cabe ao projeto a ser feito, né? Agora, para a saúde, eu não sei o que equivale, mas para obras... Foi diretamente projeto feito a faixas elevadas no qual ele direcionou a fazer. A obra não tem dúvida. Eu não sei se eu posso especificar numa emenda, ó, isso aqui vai para... Específico a exames. Exame e tal, e coisa. Isso aí eu não sei. Eu acho que seria uma... Cai no Fundo Municipal de Saúde. Até uma solicitação da Cristiane, né, para custeio. Eles querem dinheiro para fazer essas coisas. Eles estão com dificuldade. Alegam, pelo menos. Então tá bom. Obrigado, deputado. Obrigado a você. Deputado, nós agradecemos a sua presença e se o senhor quiser fazer as suas considerações finais, fique à vontade. Senhora presidente, senhores vereadores, eu mais uma vez agradeço a possibilidade de estar aqui no meio. Coloco mais uma vez o meu gabinete à disposição, não só da Câmara de Vereadores, como da comunidade. E assim, já tenho um pacote de coisas, desafios, alguns estudos aí, mas eu vou procurar responder cada um deles e tentar, né, de toda maneira, eu já sou um parceiro seu há tantos anos, incentivador, inclusive, da carreira política dessa menina. Obrigado pelo convite. É verdade. Eu posso dizer que foi uma pessoa que incentivou muito, que a Natália. E acho que assim, política a gente faz todo dia, política a gente faz com respeito, com humildade, e política a gente faz com trabalho. É isso que eu acho que tem que ser feito. Tá, um abraço, muito obrigado.
Eu ainda quero falar, doutor Vicente, que eu fico bastante feliz quando o senhor coloca que tem um compromisso com a inclusão das nossas crianças e adolescentes, tanto aqueles que estão prestando medidas socioeducativas, como aquelas crianças que estão hoje perdendo o poder pátrio familiar e que estão sob a custódia do poder público. E eu acompanho muito de perto os nossos abrigos aqui em Jaraguá do Sul, e ficamos sempre muito preocupados quando esses adolescentes completam 18 anos e que eles ficam sem proteção. Então, essa sua preocupação e o senhor estar nesta comissão me deixa bastante tranquila, porque nós conhecemos o seu comprometimento e isso com certeza vai contribuir em muito para que políticas públicas nesse sentido sejam estabelecidas e esses jovens, essas crianças possam ter resguardados os seus direitos também após os 18 anos. Sem considerar todas as outras ações que o senhor coloca aqui, nós sabemos que nossa região está muito bem representada com o nosso deputado Dr. Vicente Caro Preso, a quem eu tenho um apreço pessoal também. Dr. Vicente, é verdade, eu entrei na política pelas suas mãos e tenho também procurado ser parceira, não só do senhor, mas dos políticos que querem fazer o bem para a nossa cidade, para a nossa região. Nós temos que nos dar as mãos, independente de partido político, a comunidade espera de nós bons serviços. Eu também comungo com o senhor que a boa política se faz, a melhor política que se faz é a política do bom trabalho. Então, parabéns e conte com esta Casa de Leis. E ficamos mais uma vez agradecidos à mesa diretora que tomou esta iniciativa de convidá-lo para vir aqui. O senhor prontamente atendeu o nosso chamado e somos gratos por isso. Queremos também agradecer ao nosso ex-vereador Eugênio Garcia, que está desde o início da sessão aqui, o ex-prefeito de Guaramirim, Diego, nosso amigo Diego, em seu nome todos os seus assessores, doutor Vicente, que acompanham aqui, e a presidente do PSDB também, a nossa amiga Márcia Albertão. Concluídas as manifestações dos senhores vereadores, agradeço a presença de todos. Encerro a presente sessão e convoco a sessão ordinária para o dia 18 de agosto de 2015, terça-feira, às 15h30, no horário regimental. A todos uma boa tarde. Você sabia que a Câmara Municipal de Jaraguá do Sul faz parte do seu dia a dia? Você pode até não se dar conta disso, mas em muitas situações do seu cotidiano você se depara com o trabalho dos vereadores. Através de leis apresentadas e aprovadas por eles, sua vida fica melhor, mais fácil e mais segura. Aprovando leis oriundas do Poder Executivo, a Câmara permite a realização de importantes obras para a comunidade. Tudo para que você, jaraguaense, tenha uma melhor qualidade de vida. A Câmara faz parte do seu dia a dia para melhorar a sua vida. Câmara de Vereadores, trabalhando por já.